Oi, Miguel Games, aqui no canal Miguel Games. Eu falei 2 vezes Miguel Games, pai. Mas agora vamos começar o vídeo. Falou! Até o vídeo! Cara, hoje eu tô fazendo um vídeo e sobre esteca. Mas se eu ver, vocês escutaram isso? Cara, os pais não estão aqui em casa. Tava assistindo aqui. Se eu não posso contar o vídeo, quer? Não quero inventar o vídeo. Também não posso contar o youtuber. Vocês que assistem, né? Cara, meus pais não estão aqui em casa. Não viu? Eu juro que eu não fiz esse barulho. Estão rindo. Cara, não sou eu que tô fazendo isso. Eu tô sozinho em casa. Cara, vamos explorar aqui em casa. Eu acho que tá vindo aqui. Não tem ninguém aqui. Eu acho que tá vindo de fora de casa. Cara, eu juro que eu tô sozinho em casa. Assim, jogo de futebol. Será que o monstro gosta de jogar jogo de futebol? Será? Cara, eu acho muito vai parecer. Cara. Eu estou sozinho em casa e tem um monte de barulho. O jogo de futebol tá se aproximando. O monstro é invisível. O monstro é invisível, cara. O monstro é invisível. Cara, eu juro. Meu Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Até o outro Miguel Games. Parte 2. Tchau.